Bem, gente, me encontrou aqui na Seminas, Belo Horizonte, totalmente repaginada, salve o nosso Lindolfo Pauliello, grande figura, e salve o Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, esse homem que é um ícone em Belo Horizonte, sobretudo naquele que mostra, dá visibilidade àqueles que fazem e acontecem. Né? Hoje aqui, da 18ª edição do Prêmio Minas Desempenho Empresarial, você manter um evento dessa natureza, como o outro também, como um mercado comum nesse momento, é preciso ter muita garra e acreditar junto com essas pessoas que estão sendo homenageadas aqui, que é possível um Brasil melhor. É por aí, Carlos? Né? É por aí, principalmente num momento de dificuldade no campo econômico enorme. Eu acredito que a gente está passando pela pior crise econômica da história desse país. E nesse momento a gente busca, né, através dessa premiação, exatamente reconhecer o esforço e o trabalho que muitas empresas, que mesmo diante dessas circunstâncias, elas conseguem ainda crescer, apresentar resultado, etc. Heróis da resistência. São heróis. E um detalhe também muito importante, que parece que o epicentro dessa crise tem o seu local em Minas Gerais, porque a economia de Minas Gerais cresce ainda a taxas superiores à média nacional. Então, sobreviver em Minas Gerais é também, eu diria, um exemplo muito interessante para o resto do país. E aqui hoje, né, a gente tenta transformar esse evento no grande Oscar da economia de Minas Gerais. Não só no sentido de valorizar esse esforço, mas também acreditando com fé, com otimismo, de que essa situação ela é passageira, ela não é duradoura, ela não é definitiva, e que a gente tem que perceber a perspectiva de dias muito melhores para esse país. Esperanças, um novo horizonte em Belo Horizonte. Nós estamos falando das vésperas de uma nova eleição. Prazer, muito elegante. Não, não é um homem, está parecendo um italiano aí, mas enfim. Prazer, querido. Parabéns, Zé. Parabéns. Obrigado. Salve, Rodrigo Alvim. Salve a Faeng. 60, 65 anos, né, de um prêmio de existência, servindo ao produtor rural mineiro. De muito orgulho e bem, bem dirigido, né, Faeng? Né? Graças a Deus. Nossos presidentes têm se esforçado para representar de forma condigna nossos produtores rurais mineiros. Como é que vocês recebem hoje essa premiação? É digna exatamente de um trabalho de equipe, não é isso? Com certeza. E recebemos com muito orgulho, né? Não é a primeira vez que somos distinguidos. E certamente isso só nos é motivo de mais empenho e de mais responsabilidade, né, na nossa missão de representar os nossos produtores rurais de Minas Gerais, né, enfim, nos seus interesses econômicos e políticos. Não é fácil, né, representar tanta gente. Nesse momento, então, fica mais difícil. E até porque são muitos produtores e de muitas atividades diferentes. Você tem número na cabeça, não? Em torno de 500 mil produtores rurais em Minas. Nesse momento, sobretudo, é uma mola mestra aí para a alavancada da economia, não? Com certeza. Tem sido aí um salvaguarda aí, não? Com certeza, né? É o setor da economia que tem, que tem podido ajudar o governo nas suas funções, né? E no pagamento das suas funções, das suas despesas. Certamente é o setor da economia que sofreu menos com essa crise política e econômica toda. Mas, enfim, estamos aí, é um orgulho muito grande participarmos desse processo e, mais do que isso, é mesmo uma satisfação. Podemos contribuir com o país da forma que contribuímos, sendo aí um dos maiores países produtores de alimentos do mundo e que, inclusive, a própria FAO já declarou que conta muito com o Brasil, quando em 2050 esse mundo deve ter em torno de 9 bilhões de habitantes. O Brasil certamente será uma potência muito importante no fornecimento de alimentos para essa população enorme, né, e que tem crescido tanto. Mais uma vez aqui o reconhecimento aqui do nosso mercado comum, a Contígio,
a Cotijo, que transportas aí algumas dezenas de anos. Eu estou aqui com o Calistrato, que é sempre um prazer conversar, sempre comemorando uma vitória, fazendo acontecer e transportando não só o mineiro, mas de Minas para todo o Brasil, com um diferencial de qualidade e com muito orgulho para essa família, não é? Exatamente, Paulo. É um prazer novamente estar aqui, recebendo em nome do pessoal da Contijo esse prêmio, que nada mais é do que um reconhecimento da gestão que nós temos na empresa. Um momento muito difícil, mas nós conseguimos, através da adversidade, vencer os obstáculos e conquistar esse prêmio, que eu acho que é um reconhecimento de gestão. São quantos ônibus hoje? Hoje nós estamos com uma faixa de 1.500 ônibus. Uma rede de funcionários aí que engloba quantos? Hoje em dia nós estamos com 5 mil funcionários. Apesar de toda a dificuldade, mantemos aí um quadro de 5 mil funcionários. Agora, Túnel do Tempo. Esse filme começou com o seu Abílio, não é isso? Um pouquinho dessa história. O patriarca, o seu Abílio Gontijo, começou com a empresa, já tem mais de 70 anos, né? E ele tem ele sempre teve uma filosofia de vida empresarial, e primeiro em acreditar no Brasil, ele sempre acreditou no Brasil. E em segundo, acreditar no negócio dele. Tanto é que ele não diversificou, ele só focou no transporte e na aquisição e renovação de frota. Isso começou onde? Começou em que cidade? Começou em Carmo de Paranaíba. Que era a terra natal dele? Terra natal dele, na década de 40. Ah. E de lá para cá, passou para Patos de Minas, de Patos de Minas ele veio para Belo Horizonte. E aqui ele firmou como uma das maiores empresas de transporte de passageiros do Brasil. E hoje a empresa é dirigida pela própria família ainda, né? São os filhos. Quem está à frente hoje? Não, ele ainda está à frente, tem 93 anos. São quatro filhos, são sucessores, né? O diretor superintendente é o Abílio Gontijo Júnior. Abelim. O Luiz Carlos Gontijo é o diretor administrativo. Uhum. Júlio César Gontijo é o diretor de manutenção. E o Marco Antônio Gontijo, que é o diretor de suprimentos. Agora, isso contextualizado com uma gestão de grandes profissionais que atuam aí dentro exatamente de focar a empresa e oferecer o melhor para o seu usuário, né? Que é o diferencial de vocês, qualidade, essa preocupação constante na renovação da frota, passa por aí, não? Se não tivesse essa preocupação com a qualidade e principalmente com o atendimento ao passageiro, que é a razão de ser da empresa, nós não estaríamos agora recebendo esse prêmio. Então esse prêmio é o reconhecimento de toda a gestão que é feita na empresa. E é digno de orgulho, né? Cada vez que se lembra lá, já não tem parede para colocar, não é isso? Eu me sinto parte... Seu porta-voz. Me sinto parte integrante da família, da empresa. E é isso que a gente procura demonstrar e transmitir também para toda a equipe de colaboradores que nós temos. Parabéns para toda a família Contijo aí, mais uma vez. Obrigadão. Destaque nessa noite para a nossa Localiza. Estou tendo o prazer de conhecer aqui o xará Paulo Henrique Pires, ele que é diretor de vendas da Localiza. Bem, estava no Rio, obviamente vi vocês lá como a locadora oficial fazendo e acontecendo. Muita honra, né? Muito orgulho, né? Os Jogos Olímpicos é um evento mundial, né? E sempre está associado a grandes marcas. Então, para nós da Localiza, foi um grande orgulho poder ajudar a fazer esse evento acontecer no Brasil. Foi uma oportunidade de mostrar a marca de Belo Horizonte, Minas Gerais, para o mundo inteiro. Nós montamos uma loja exclusiva lá no Parque Olímpico e foi realmente muito interessante. Uma grande vitrine, né? Uma grande vitrine, que era a vitrine do Brasil e foi uma vitrine muito grande. E a Localiza não poderia estar de fora e fizemos um belo trabalho. Foi realmente uma oportunidade que nós aproveitamos muito bem. A reboque disso, as expectativas aí, dessa visibilidade aí para a Localiza aí nos próximos tempos? Sim, porque à medida que o país passa a ser mais interessante para o turismo, e a Copa do Mundo mostrou para o mundo, e agora a Olimpíada ajudou a mostrar, que o país é uma grande oportunidade de turismo, das pessoas virem para cá, né? E a Localiza é uma das alternativas, a gente atendeu muitos clientes estrangeiros, foi uma oportunidade para não só mostrar o Brasil, mas mostrar a Localiza para o mundo inteiro, como é que a gente trabalha muito bem. 40 anos de Localiza, né? Nós temos uma sede nova aí para o ano que vem, e outras perspectivas aí?
Sim, nós devemos estar mudando para a nossa sede a partir do meados do primeiro trimestre do ano que vem, devemos estar indo para lá. Diferenciais é para os clientes? Nós estamos vivendo um momento especial no Brasil, né? É o que o pessoal fala de crise. Crise você tem que aproveitar para poder fazer coisas novas. E a Localiza investiu muito na experiência do cliente. Então, apesar de todo momento, nós investimos mais de US$ 20 milhões em inovação. Hoje o cliente tem vários canais para fazer reserva. Ele consegue do aplicativo abrir o contrato quase que sem passar pelo balcão. Como cliente, inclusive, a gente vê que a frota também sempre renovada. Sim, hoje nós temos mais de 46 modelos de carros na nossa frota. Somos a única locadora nesse momento que já temos tanto o Renegade e tanto o Fiat Toro, que são modelos novos que lançaram no país, né? E são modelos que atendem dois públicos, podem ser, por exemplo, a Toro, que é uma picape, atende tanto o agronegócio, que é uma grande coisa do Brasil, e também essa parte de aventura, turismo interno. Então a gente está investindo para oferecer oportunidades... Todo o Brasil? Todo o Brasil. Hoje são todos os estados? Quase todos os estados. 394 lojas no Brasil. Agora, essa certificação, vocês dividem com todos os funcionários? Nós temos mais de 130 mil carros que são cuidados e ofertados para os nossos clientes, com uma equipe de 7.500 funcionários aproximadamente. De Minas para muito além das montanhas. Isso aí. Parabéns para toda a equipe aí, nosso presidente. Muito obrigado. Prazer falar com você. Um abraço. Falar de CBMM, vou falar no nosso Tadeu Carneiro, que deve ser com muito orgulho, né? Essa coleção de reconhecimento do seu trabalho. Ano passado tivemos reconhecimento da CBMM aqui também, pela FIENG também. Você foi eleito industrial do ano. Agora, a gente sabe que você não é egoísta, no bom sentido, você distribui essa honraria a todos os funcionários que, junto a junto, dão força a essa engrenagem aí. Estou errado ou não? Não, está corretíssimo, né? Não tem dúvida. E o chefe é o programa. Né? Eu acho que nós temos um orgulho muito grande de ter um grupo de funcionários na CBMM que construíram juntos o programa e que buscam o mesmo objetivo. Todo mundo trabalha para o mesmo objetivo. Então, é uma honra muito grande estar aqui representando os funcionários todos para receber. Quantos funcionários, Adil? Nós temos cerca de 2 mil funcionários hoje. Alocados aonde? Só em Araxá, não? Principalmente em Araxá. Em Belo Horizonte? Em Belo Horizonte nós temos um escritório também, mas cerca de 1.800 funcionários em Araxá. E nós temos no Brasil, em Minas Gerais, uma preciosidade, né? Dá para você falar em poucas palavras para o meu telespectador a importância exatamente desse mineral e do que significa isso para a economia mundial hoje e a importância dessa jazida? Na verdade, o nióbio não é raro, as minas não são raras. Existem muitas minas no mundo, né? O que é raro é a tecnologia que nós desenvolvemos aqui em Minas Gerais, né? Para criar os empregos de valor agregado aqui em Minas Gerais. Nós não vendemos 1 quilo de minério bruto, só produtos acabados, né? Então isso é que faz desse programa, um programa muito especial. Né? Fala um programa porque é exatamente o norte de vocês. Porque é o norte, é desenvolver o mercado do nióbio, desenvolver novos produtos de nióbio e não vender minério, a gente só vende produtos de valor agregado. A utilização final, onde que ela é aproveitada? Principalmente em aços, no mais de 90% em aços. Que tipo de aço? Aços de alta resistência que mantém sua maleabilidade. Usados aonde? São usados principalmente em gasodutos, na indústria automobilística e em grandes estruturas. Isso é digno de grande orgulho, então. É muito orgulho. Tem carimbim lá, made in Minas? Made in Araxá. Tem muitas coisas que o nióbio leva e que é único de Araxá. Né? A maneira como a gente desenvolve tecnologia, desenvolve o mercado e faz isso cuidando do meio ambiente de uma maneira muito especial desde o início do programa. Que é digno de orgulho duplo para araxaense. Isso. Duplo, né? Pela ecologia e também pelos empregos que geram. Não tenha dúvida. Né? Não tenha dúvida. Parabéns para toda a equipe. Muito obrigado, Paulo. E até o próximo grande hotel lá, tomando um banho de lama no bom sentido, que faz parte também da nossa saúde coletiva. Venham lá, venham. Salve. Venham nos visitar.
bem consolidar o trabalho de toda a equipe dos colaboradores da MRV, né, de toda a empresa. E nós estamos completando esse mês um número importante para a companhia, que é um a cada 198 brasileiros mora no MRV. Então, acho que o prêmio, junto com esse número, vem consolidar a competência, né, a qualidade da companhia no Brasil. Bem, me encontro aqui na Unimed, estou aqui com o Luiz Fernando Neves Ribeiro, deve ser meu parente, que também tem Ribeiro, Ribeiro de Navarro, o Paulo Rogério Ribeiro de Navarro, ninguém sabe disso, só você, viu? É um parente aqui. Mas nós tivemos, o programa esteve lá na Seminas, quando da entrega do 18º Prêmio Minas Desempenho Empresarial, você estava viajando, o Paulinho te representou lá à altura, mas enfim, era mais uma vez a Unimed, né, marcando presença, com reconhecimento, veio no mérito tradição e perpetuidade. É um item novo que eu não conhecia, os mineiros, de maneira geral, têm a Unimed na cabeça, mas aí é outro prêmio do mercado comum. Bem, como é que vocês receberam esse prêmio? É sempre bom, né? Um prêmio é um reconhecimento aí da comunidade, do trabalho que vocês fazem, no caso aqui, corporativo, não é isso? São 45 anos da Unimed Belo Horizonte. Eu acho que isso veio no momento de comemoração desses 45 anos. Que a ideia da Unimed Belo Horizonte não são 45 anos. A gente ainda está enxergando nos 90, nos 100 anos da Unimed Belo Horizonte. Então, a perpetuidade da empresa, a tradição que a Unimed Belo Horizonte tem no mercado de prestação de serviço, de atenção à saúde, à população de Belo Horizonte, da região metropolitana de Belo Horizonte, isso vem fechando esse ciclo aí que a gente, dos 45 anos da Unimed BH. Eu vivendo aprendendo, existe também o reconhecimento da Agência Nacional de Saúde Suplementar, que é um órgão que dá exatamente a credibilidade a uma cooperativa, no caso, como vocês, não é isso? Isso. A Agência Nacional de Saúde, ela criou o Índice de Desenvolvimento da Saúde Suplementar. Qual que é a função desse índice? É o comprador do plano de saúde, ou a pessoa física, ou a pessoa jurídica, quando vai comprar um plano de saúde, é uma ferramenta para que ela possa comparar os planos de saúde. E a Unimed, nos 7 últimos anos, ela tem ficado na maior faixa desse prêmio, e nos últimos 4 anos, em primeiro lugar, entre as grandes operadoras de prestação de serviço de saúde à população. Eu acho que também a Unimed Minas é uma referência hoje para todo o Brasil e demais empresas do ramo, como transparência, como cuidado, como, como atenção exatamente ao seu associado. Não é isso? É uma coisa que é importante a gente ressaltar. A Unimed, são várias Unimeds. A nossa Unimed é a Unimed Belo Horizonte, que tem uma área de atuação. A Unimed existem várias. Tem a Unimed Rio, existia a Unimed São Paulo, em Lafayette, Divinópolis. Então, elas são como empresas separadas, geridas por diretrizes que são dadas pela Unimed do Brasil. E a Unimed Belo Horizonte tem se destacado nesse quesito de atenção, de gestão, de perpetuidade, de tradução, de qualidade do atendimento aos nossos clientes e de atenção também aos cooperados, que, igual você ressaltou no início da nossa fala, é uma parte importantíssima da atenção à saúde que a gente tem. É esse cooperado, essa atenção, esse carinho que destaca a Unimed Belo Horizonte. Então, o nosso cooperado é muito importante. Clientes é estimado? 1.210.000 clientes. A gente tem mantido nossa carteira estável nesse último ano, um pouco fora, um pouco na contramão do mercado, que tem perdido sistematicamente clientes. Dentro da Unimed, emprega quantos aí hoje? É muito tipo de... São 5.600 cooperados, médicos, né? 1.690 médicos. E administrativamente? São 700 pessoas na operadora Unimed. E, no total, incluindo serviços, nos serviços próprios de atenção, nos ambulatórios, nos hospitais, nos laboratórios, nos centros de imagem, são 3.300 pessoas trabalhando. No total, são 4.000 colaboradores aqui na Unimed BH. Parabéns a toda a equipe aí. Obrigado. Viu, Luiz? Parabéns a vocês aí. Obrigado. A Centenária Drogaria Araújo foi eleita empresa do ano no estado de Minas Gerais no 18º Prêmio Minas Desempenho Empresarial. É gente que faz e acontece no nosso estado.
Comandada pelo empresário Modesto Araújo Neto e com 110 anos de mercado, a Araújo é hoje a quarta maior rede de drogarias do Brasil e a primeira rede em rentabilidade. Também tem o maior faturamento por metro quadrado do país, segundo a Associação Brasileira de Farmácias, a Abrafarma. Em novembro, a rede inaugura o seu novo centro de distribuição. Construído em uma área de 32 mil metros quadrados, num espaço total de 62 mil metros quadrados, o mesmo permitirá triplicar o seu tamanho. Como primeira empresa varejista a ganhar o prêmio, Araújo fecha 2016 com um crescimento acima de 10% no faturamento.